Agora nós vamos aqui fazer a nossa filmagem aqui, mostrando a galera dos bastidores. Aí, ó, galera aqui, ó. Aí, ó. A moçada aí, ó. Olha lá minha amiga lá, ó. Da onde sai a coisa gostosa, olha lá, ó. Olha lá, ó. Mostrar a rapaziada que tá aqui fazendo a coisa acontecer, ó. Beleza. Ó. Olha o prato como é que sai. Olha o camarão saindo, olha que beleza. O nosso amigo da pizza, fala pra ele dar um aceno aí. Olha lá, rapaziada lá da cozinha, lá. Show de bola, galera. Isso aí, moçada. Aí, ó, moçada dos bastidores aí, ó. Garotão. Animação aqui na Miração. Chegando ao seu final, a galera vai curtindo aí bastante. Alberto, seu agradecimento aí à galera que compareceu. Cara, só alegria, pô. Fico muito feliz com essa festa de hoje, uma festa maravilhosa, casa lotada, pessoal curtiu, música de qualidade, pessoas de qualidade. É isso que a cidade precisa e merece. Bonito, parabéns, obrigado por tudo. E nós que somos seus amigos e clientes de Mirassol, agradecemos a sua iniciativa de criar esse espaço aqui há 4 anos atrás. Parabéns, muito obrigado. Obrigado, um abraço para todos. Valeu, aí nosso amigo Alberto São Hebron. Você vai fechando por aqui, essa cobertura bacana aqui do Mirassol. Completando hoje 4 anos.
Você também que está acompanhando aqui essa reportagem. Jornal Tempo, programa Flávio Azevedo.